Essa não é uma estrela cadente? É bem bonita. Isso não parece com uma estrela cadente? Espera! Isso não é um... um OVNI? O jogo mexeu sozinho, não tinha como eu controlar. Mas sejam bem-vindos ao capítulo 8 de Yo-Kai Watch 3. Cara, estamos quase acabando. Bom dia, Buck! Eu dormi igual um tronco. Eu fiquei acordado a noite inteira vendo estrelas. Pera, e não foi só isso que eu vi? Eu vi um OVNI também. Sim, senhor, eu vi. Claro, como uma. Você viu? Ah, me conta mais, me conta mais. Tipo, pra onde ele tava indo? Hã? Ah, uma mensagem do Steve Jobs. Eu tenho algo para falar com você sobre o OVNI. Me encontre no laboratório de Grures Gloro, esse nome aí. Ok. Parece que o Steve Jobs também viu o OVNI. Né? Já que nós estamos tentando descobrir mais sobre ele, vamos perguntar para o Steve Jobs. É, parece um bom plano. Steve Jobs deve estar no laboratório em Grures Gloro. Então vamos nessa! Ei, para um lugar que a gente não se lembra como é que vai. De jangada, mais uma vez, é claro. E está chovendo para melhorar ainda mais a nossa viagem. Bom, eu tô com muita sorte ultimamente. Eu perdi meu save de novo, vocês acreditam? Foi muito legal. Enfim, nós temos um novo caminho para fazer. Na real, nós já fomos para lá, então só temos que repetir o caminho. Espero que o jogo me diga para onde eu tenho que ir. Que senão eu vou ter que chutar. Ele não disse, droga, ok. Eu acho que foi pra esquerda, não foi? Caminho errado! Depois de ter refeito todo o caminho, eu estou voltando agora pro caminho certo dessa vez, para Grures Grotto! Ok. Quem somos nós? Steve Jobs, como você tá? É muito bom ver você. Mr. Jobs, eu vi um OVNI de novo! Entendo, então é isso. Eu gostaria de ouvir a sua história para que então possamos encontrar a sua localização. Então parece que o seu OVNI foi para o leste. Se vocês forem para o leste, no rio daqui, vocês irão encontrar um campo. E então lá nós iremos encontrar o OVNI, certo? Bem, e se formos tentar passar pelo rio, nós podemos usar a jangada. Não, aquele rio está bloqueado com grandes rochas. Eu poderia melhorar a sua jangada, mas não há tempo para isso. Mas tem que ter um jeito. Nós não podemos desistir agora. Não, nós precisamos pensar de um jeito diferente, na verdade. Se a jangada não consegue quebrar aquelas rochas, então talvez quem está dirigindo ela possa. Oh, tá dizendo tipo, usamos o Yokai Drill? Seria muito perigoso para humanos usarem aquilo enquanto estão coordenando uma jangada. Mas os seus amigos yokais podem facilmente conseguir isso. Mokanyoshiko! Eu adoro essa fala dele! Ah, você perdeu um parafuso ou o quê? Eu não sou forte para quebrar aquela pedra! E é aí que a minha nova invenção entra em ação. Eu chamo ela de cabeça de martelo na sua mão. Ah, foi a melhor tradução que eu consegui na hora. Com isso, os yokais podem quebrar qualquer pedra. Olha só, quem diria, hã? Se importa se me emprestar ele, senhor? Infelizmente, eu não tenho ele comigo agora. Eu emprestei para um companheiro meu, um doutor. E onde é que esse doutor está? Eu já sei quem é. É, o nome dele é Dr. Merriman. E ele está no antigo hospital de Springdale. Tá falando do Dr. Mackins? Dr. Mary Kings? Ah, eu me pergunto como que estão as tartaruguinhas dele agora. Ele é um velho amigo nosso, sabe? É, nada demais. Ah, então é assim. Sim,
Deixa com a gente vai trazer aquilo de volta pra você sem problema nenhum. I see. Nate, eu acho que é melhor deixarmos isso com a Hayley. Yeah. É. Contamos com você então, Hayley. Nós nos encontramos na loja do Bob de novo. Pode apostar! Yeah! E agora nós temos que trocar para ele. Maravilha, então. Vamos andar pra caramba de novo. Ok, e depois andar um bocado. Nem tanto, na real, mas andar o suficiente. Nós chegamos aqui no hospital abandonado de Springdale mais uma vez. Não é o que a gente tá com... É, conhecendo como Northern Hospital, não é aquele Northern Hospital de Yokaiwatch 1, mas ainda assim é um hospital abandonado e aqui está ele com as tartaruguinhas. Yeah. Dr. Madman, como você tá? Ah, são vocês de novo. Hey, Dr. Madkins, podemos pegar o martelo, cabeça de martelo com vocês de novo? Por favor, quer dizer? Ah, o que foi? Esse na sua mãe, na sua mão é o quebrador de martelo. Ah, é a cabeça de martelo? Não me diga que você está usando para fazer mais experimentos com animais. Você prometeu, Dr. Merkins. Não, não, vocês entenderam errado. Eu só estava quebrando algumas pedras para poder colocar no tanque delas. Pedras? É, eu não tenho uma pedra do tamanho certo, infelizmente. Eu achei que você tava prestes a... Ah, deixa pra lá, enfim. Quanto ao quebrador, uma cabeça de martelo na mão, poderia emprestar ele, por favor? O Steve Jobs disse que você poderia emprestar pra gente. Ah, mas é claro, tome! Eu não vou usar mais ele de qualquer jeito. Quer dizer, eu ia devolver ele. Ah, ok. Ele é literalmente um formato de um tubarão cabeça de martelo. Ok, agora podemos encontrar aquele OVNI. Let's go! Vamos voltar para a velha BBQ pela Timers e More. Vamos lá, o Sepp, você não precisa falar tão animado assim sempre, sabe? Cara, mas eu gosto e o Tail só sabe fazer esse sotaque. Tá legal, então. E finalmente, nós voltamos. Foi mal por deixar vocês esperando. Bem, e aí, conseguiram o cabeça de martelo na mão? Pode crer que sim. Vocês já se esqueceram que eu sou a super suprema detetive? Foi moleza pra mim. É, você tá fazendo parecer que você salvou o mundo falando assim, mas... Beleza, então agora nós podemos passar por aquele rio sem problemas. O Sepion, é hora de ativar o seu modo cabeça de martelo. Moro cabeça de martelo? Como é que é? Olha, bolas! Eu não sou um robô pra você ficar trocando de moro o tempo todo, sabia? O chefe, nós contamos com você, né? Por que tem que ser eu? Eu fico feliz que nós chegamos a um consenso. Agora vamos passar pra aquele rio. É. Coitado do chefe. E bom... Mais andar, aí vamos nós. E aí, galera. Só tô um pouquinho cansado, eu andei muito já nesse vídeo, então vamos logo dar o pé aqui. E dessa vez eu não vou poder cortar, porque eu acho que eu tenho que mostrar pra vocês como que é o caminho novo, né? Ai, que droga. Tudo bem, ó. Tem que ir pra direita, tá legal. É o mesmo caminho do Grotto's Grotto, aquele nome lá daquela caverna. É o mesmo caminho da caverna, mas quando entrarmos nós vamos ter que virar à direita porque tem rochas especiais. Vocês lembram daquelas rochas azuis que a gente viu? É pra lá que nós temos que ir. Nós temos que quebrá-las com o Whisper, até onde eu sei. Embora seja o Sepion que tenha a força, né? Mas eu acho que é o Whisper que é. Ok, tá saindo coisa roxa dele agora quando ele ataca. Que legal. Eu me pergunto quão útil isso vai ser. Caramba, que ambiente legal, cara. É muito... coisa de Velho Oeste, que demais. Isso é muito coisa dos Estados Unidos. Fala sério, cara. Primeiro, invasões alienígenas. Depois, casas assombradas. E agora, Velho Oeste. Fala sério, que demais, cara.
Yo-Kai Watch tá conseguindo explorar todo tipo de ambientação. Eu tô adorando isso. E bom, falta muito pouco. Me pergunto o que vem ainda pela frente. E é, a animação agora roxa do ataque do Whisper é literalmente um tubarão cabeça de martelo. Legal, eles pensaram em tudo, cara. Esse jogo é... Ai, esse jogo é demais. Enfim, muito obrigado, Level 5, por existir. E muito obrigado, Whisper, por nos manter seguros aqui nessa jangada. Move já a hora de chegar lá, cara. Estamos na metade do caminho, que infelizmente é uma realidade. Eu queria poder estar chegando logo lá, porque eu odeio andar de jangada, mas pelo menos estamos vendo um ambiente novo. Que eu espero que tenha um Mirapool lá do outro lado, pra não ter que ficar passando por ele toda hora, mas... É... Seria um saco. Todos os outros lugares que eles têm que acessar com a jangada, nenhum deles tem um Mirapool. O Groblis Grotto tem, né? Eu que dei mole e não peguei um Mirapool pra lá. Eu tive que pegar na jangada. Mas, enfim... Agora a gente sabe. Nós chegamos, finalmente. Dá pra ver a cidade daqui. Que legal! Ai, olha só pra que lugar mais maneiro! Alguém aqui tem que saber alguma coisa sobre aquele OVNI. Por favor. Vamos só amarrar a jangada e sair perguntando pra todo mundo por aí. É uma boa ideia, Buck. É uma boa ideia, não perdemos essa jangada. Mas... Ok. Olha só pra isso, cara. Estamos no Velho Oeste. Que demais. Eu tô igualzinho a Hayley, sem tentar imitar ela, porque... Minha nossa, isso vai ser um máximo. Ai, meu Deus, é igualzinho como eu imaginava nos meus sonhos. É exatamente como se estivéssemos andando em um cenário de filme de cowboy. É, todo mundo aqui parece que é assim mesmo com as roupas. Hayley. Que houve? Eu sabia que estaríamos em um lugar como esse. Então, vem preparada! E eu trouxe um montão de roupas pra gente! Tadá! Ai, meu Deus, sério? Caramba! Agora você me pegou! Você é cheio de surpresas, garota! Agora, eu tenho uma roupa pra cada um de nós, então vamos se trocar! Meu Deus, você vai ser... Cara, que legal! E o de banho ali dormindo... Agora a gente tá igualzinho, cowboys. Agora nós parecemos parte desse lugar. Que demais, vocês ficaram ótimas. Ok, então agora vamos sair por aí perguntando sobre o OVNI. Isso tá muito legal, cara. Isso não é justo, eu também queria me vestir assim. Não, Whisper, eu sinto muito. Ninguém ia te ver de qualquer jeito, então. Olha só pra isso, cara! Essas roupas e tudo! Nossa, tá tudo tão legal! Bom, acho que eu tenho que falar com você, não é? Mas onde foi? O que aquela coisa foi parar? Coisa? Como assim, aquela coisa? Eu tô tentando fazer um sotaque pra eles, mas... Com licença! O que você quer dizer com aquela coisa? Eu vi uma coisa brilhante voando pelos céus para o norte. Então não voltou mais. Eu fiquei com medo, mas eu queria descobrir o que era. Uma luz gigante voando pelos céus, não é? Mas que intrigante. Ok, eu não fiz um bom trabalho fazendo sotaque pra essa mulher, eu sinto muito. Enfim, vamos pra outro, cara. Essa cidade tá o máximo. Há um cavalinho, um pônei, não sei. Vocês vieram pra cá pra passear, ok? Pode-se dizer que sim. Já que vocês vieram pra cá, eu acho que eu posso deixar vocês andarem no pônei. Um pônei? Vocês não viram nenhum no seu caminho pra cá. Eles são cavalos, mas são pequenininhos e tudo mais. Pode subir neles. Passar pela pradaria sem eles seria uma missão suicida. Mas suba num pônei, então vocês vão conseguir passar por qualquer obstáculo. Eu nunca andei de cavalo antes. Parece assustador. Também, eles são difíceis, mas eles vão te deixar subir neles. Esse daqui é por minha conta.
Eu não gosto daquele outro também. Enfim. Tem um monte de selvagens por aí. Você pode dar uma olhada se quiser. Selvagens? Ele quis dizer pôneis selvagens. Eu aparentemente vou ter que caçar um desses. Olha o Mirko. Aparentemente esse cara não quer me dar o pônei dele. Então eu vou ter que pegar um pônei selvagem por aí no meio do campo. Enfim. Não deve ser por agora. Vamos ver o que é isso agora. Howdy. E aí, você viu um OVNI por aqui? Um quê? Eu não sei o que são esses OVNIs, mas tem uma cidade grande lá no norte. Talvez eles saibam o que você está falando sobre OVNIs aí, não sei. É assim então. Bem, muito obrigado. Foi isso, só isso. O Buck é muito direto ao ponto. Então, o que nós temos até agora é... uma luz gigante indo para o norte pelos céus, que pode ser o OVNI. E também tem uma cidade grande no norte também. Eles devem ter visto alguma coisa. Mas para chegar lá, nós vamos precisar subir em pôneis selvagens para poder passar pela pradaria. Bem, então vamos encontrar algum desses pôneis para subir neles, nhó. Ai, meu Deus! É igualzinho nos filmes! Cavalgar ao nascer do sol, com o vento batendo em nossos cabelos. Isso! Vamos subir nesses pôneis, cowboys! Isso vai ser uma grande aventura! Let's go! Vamos ir, pessoal! Yeah! Ah, isso vai ser divertido, cara. Uou! What? Silver Lining? E você aí, que eu não lembro o nome? O que vocês fazem aqui? Nós viemos para recrutar alguns yokais heróis. Vocês disseram recrutar? Ah, não. Então deixe-me apresentar. Vocês podem considerar um dos yokais mais festejosos do mundo. Justice! Eu sinto muito, mas nós estamos atrás de verdadeiros yokais heróis. Eu temo que não. Estamos atrás de verdadeiros supremos yokais hoje. Oh, droga! A qualidade mais importante para qualquer herói Super Seed é que ele precisa ter um senso de justiça inabalável. E uma das maiores qualidades para ser um herói do Pride é ter um incontrolável senso de liberdade. Justiça e liberdade, hã? Legal. Eu não achei nada legal, isso é muito clichê, mas... E quanto a você? Qual dos dois você prioriza? Justiça ou liberdade? Bom, viemos e convenhamos, eu já tinha apostado no Silver Lining antes. Eu não fui muito com a cara desse outro yokai, então... Também vendo que no Japão temos muito mais justiça do que liberdade, nós vamos com justiça de novo. Entendo. Acreditamos que os yokais que estamos atrás estão por aqui nessa cidade. Eu sei que nós vamos encontrar alguns yokais maravilhosos por aqui. De fato. Justice. Até a próxima. Adeus. Pô, sai voando. Isso! Fiquem seguros. Tchau, tchau. Eita, caramba. Pobre Whisper. Bem, esqueçam o Whisper, agora nós temos que encontrar aquele OVNI, ó. É. Esqueçam o Whisper, bom. Mal vejo a hora de ir cavalgando até lá, cara. Mas espera aí, só um segundo eu vou... E após fazer um espirro que chocou metade da população, vamos voltar. Ok, é só seguir pra cá. Eu preciso de um cavalo ainda. É pra esgar... Ah, meu Deus, tem um cavalo aqui. É um pônei! Uou! Que maneiro! Então, Nate, como se sente aí? Eu tô bem assustado, pra falar a verdade. Só de subir essa coisa já me assustou, mas como é que eu ando nisso? Deixe-me te instruir. Blá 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 blá, coisas que você não precisa saber, mas eu vou dizer mesmo assim, blá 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 blá. Tudo que você tem que fazer é mexer o analógico e apertar um botão, Nate, deve ser fácil. Vamos para a cidade do norte, então.
É, vamos lá. Isso vai ser o máximo, cara. Olha só pra isso, que demais. Tem yokais por aqui também. Eu jamais esperaria que eu iria andar em um pônei no meio de uma pradaria num jogo. Eu não tô acostumado a falar pradaria. Pradaria na minha vida. Mas enfim, estamos andando em um pônei em um jogo de Yokai Watch. Level 5, vocês pensam em tudo. Muito obrigado por isso. Eles com certeza colocaram carinho nisso também. E cara, eu sou um grande paga para o Level 5. Acho que já deu pra perceber, né? Enfim. Oh shit, what the fuck? Botão errado, pessoal. Eu tava tentando encontrar algum botão que fizesse ele parar de correr, mas aparentemente não dá pra fazer ele parar de correr. Quando você aperta A uma vez, ele começa a correr e ele só para quando a estamina dele acaba. Enfim, parece que a gente vai ter um salto aqui. Essa é a hora que a gente tem que usar ele. Holy shit, que maneiro, cara. Por um segundo eu achei que ia cair. Provavelmente seria uma coisa muito triste se a gente caísse aqui nesse buraco, mas não vamos fazer isso. Oh, meu Deus do céu. Ok. Tá tudo bem, né? Tá tudo sob controle. Vamos seguir aqui. Tem outro pulo aqui na frente. Meu Deus, a câmera virou. Meu Deus, são os presidentes. São os nossos pais. Brincadeira. Eu não vou ficar nessa agora, mas enfim. Olha só pra isso, que demais, cara. Esse jogo tá tão sensacional e eu não paro de me surpreender. A gente já tá chegando no final do jogo e ele não para de me encher de surpresas. Bom, eu acho que aqui é o fim da linha pro nosso amiguinho, provavelmente. E aqui estamos nós, em Dukesville. Mais uma cidade do Velho Oeste. Eu não era muito fã desse tipo de cidade até pouco tempo atrás. Na verdade, eu não sei o que mudou minha opinião sobre isso, mas eu tô achando bem maneiro aqui em Yokai Watch. Que legal! Parece mesmo um filme de Velho Oeste. Uau! Ai, meu Deus! Você subiu, só deixa as coisas ainda mais do jeito do cowboy! Ah! Oh, howdy! Eu não vejo muitos viajantes por aqui nessas redondezas. Ai, ela é tão autêntica! Parece mesmo que é de verdade! Bem, sejam bem-vindos a Dukesville. Eu sou Jenny. Eu administro uma loja chamada Wild Hunters. Howdy, Jane! Deus abençoe você, coraçãozinho. Aliás, docinho, enfim. Vocês devem estar exaustos. Eu vou mostrar o hotel para vocês. Valeu, Jenny! Ei, Buck! Não dá em cima da Jenny! Se bem que eu não sou muito afim dela, não. Pode ficar com ela se quiser. Mano. Somos só crianças! Não devemos pensar nisso! Aqui, ela vai mostrar o hotel pra gente. Será que ela sabe que a gente não tem grana? Na real, eu devo ter muita grana, porque eu meio que precisei de dinheiro pra rejogar o save de novo. Enfim. Aqui é o hotel. Ah, vocês podem descansar aqui agora, o que acham? É igualzinho os salões do Velho Oeste! Eu queria ter trazido a minha six shooter. Ah, valeu pela ajuda, Jenny. Ignora ela, essa garotinha é louca. Ah, não foi nada, chuchuzinho. Vocês podem vir visitar a minha loja a qualquer hora. Agora, tenha uma ótima estadia aqui, tudo bem? Thanks. Valeu, obrigado. Caramba, que receptível. Obrigado, Jenny. Hã? É, a gente já não viu aqueles dois em algum lugar antes. Aqueles dois. Oh! É o Blunder e a Folly! Como é que eles vieram por aqui, né? Será que eles andaram em pôneis também? Eu aposto que eles vieram atrás do OVNI também. Bem, então, vamos perguntar pra eles o que eles sabem. Ok, Blunder, Folly, quanto tempo, caras? Eles devem achar que a gente tá seguindo eles, não é possível. Blunder, Folly! Oh, olá de novo. Parece que não conseguimos ficar longe uns dos outros, não é mesmo? Ah, o que vocês dois fazem aqui? Bem, esse lugar é a casa de três mistérios não solucionados. E nós certamente viemos aqui porque deve ter alguma coisa a ver com os OVNIs. Bem, certamente é uma palavra muito otimista. Assim como sua atitude ultimamente, Blunder. Precisamos nos apressar logo.
Haha, dedicado como sempre, não é, Folly? Bem, apenas venho ver se vocês tiverem solucionado algum mistério. Nós somos crianças, vocês são os detetives! Três mistérios? Parece que nós vamos ter um dia cheio hoje! Três não é nada que nós não podemos solucionar! Vamos começar! É! Eu me pergunto se a Jenny sabe de alguma coisa. Que eu vou me olhar pra loja dela, Wild Hunters, não é? É, é isso aí. E bom, eu vou terminar esse episódio por aqui, pessoal. De verdade, eu espero que vocês tenham gostado. Quero fazer um agradecimento especial ao Guest Spider, que é um membro Phantom Thief aqui no canal. Se você quiser também ter seu nome mencionado e receber outros benefícios aqui no canal, apenas clique no botão Seja Membro aqui embaixo e vocês vão receber muitos benefícios no canal e tudo mais. Eu vou estar mencionando o nome de vocês se você for o nível Phantom Thief, entre várias outras coisas. Muito obrigado pelo apoio, pessoal. E mais um episódio. E eu vejo vocês no próximo. Eu mal vejo a hora. Até mais.